tú, es que aquí es más... Oye, tú me muero. Oye, ya que aquí es. Eso está mejor. Está bien, cu. Sí, es cu. Sí. Ya que... Ah, ¿qué es lo que? Oye, oh my God. ¿Tú? Tá bom, só que não é. Tá bom, cuida aqui, usa. Não muito mais. Só que é esse. Usa aqui. Usa aqui. Usa aqui. Olha. Eu pintei um azul. Usa aqui, é esse com a cor. Depois eu vou fazer aqui com a moto. Eu pego isso aqui, usa aqui. Os Kibri Crack. Eu uso os porros. Eu uso os Kibri Crack. Tá bom, isso aqui. Pistola. Eu compro a mamãe. Eu uso isso aqui. Kibri Crack de ovo. Tá bom, isso aqui você conhece que você aqui o monstro é esse, Creature Fight. Tá bom, isso aqui você conhece aqui, eu aceitei, tá bom.